Estamos aqui, ó, na Marina do Lineu, na Barra do Sul. E aqui que nós vamos começar a nossa aventura. Acompanha por aí, ó. Aqui já tomando cuidado aí, cuidado. Aqui o Lineu. Estamos aqui na Marina do Lineu, aqui na Barra do Sul. E aqui está a máquina. Vamos tirar a máquina aí e acompanha aí. Tá aí, Paulista? Motor nunca entrou na água, vai entrar na água hoje pela primeira vez. E acompanha aí então. Vamos ver o que vai dar. A gente vai atrás dos dourados, atrás das bicudas. E vamos entrar mar adentro. Acompanha aí, essa aventura vai ser demais. Pessoal, estamos chegando aqui na ilha. Né, Rubinho? É nóis, Japa. Aí, ó. Vamos aí. E hoje vamos ver o que vai sair aqui. Então, perca essa história aí que hoje vai ser muito bom. Já entrou um peixinho pro Rubens aí e vamos ver o que que é. Tá no jig? Galão, cara! Bonito! Ah! Cara, escapou aqui, tá indo embora ali aí, ó. Olha indo embora ali, ó. Ô, Passaguá, gente, cadê o Passaguá? Passaguá tá ali. O Japa ficou focado, o Japa em filmar e o Passaguá, Japa! Ah, mas aí eu sou cameraman. Hoje é só reportagem. Cara, só cai. Só caiu. Já vai pegar outro, fica tranquilo.
o cara não pode perder nunca, né? Ali, ó. Olha que quadrado de pombo, cara. Olha que pombo, cara. Tá aí, ó. Parabéns. Olha o primeiro aí, ó. Boa, cara. Um pombo de base é um tiro, cara. Muito bom, cara. Olha só que pombo. Aí o Wagner já teve ação. O Rubens teve a primeira, perdeu ali, como vocês viram. E agora o Wagner aí. Parabéns, Wagner. Bonito, né? Bonito. Lá nas pedras, bem lá encostado, né? Lá nas pedras. É isso aí. Show de bola. Vamos tirar aí e vamos continuar. Aí, ó. Que maravilha. Olha só. Show de bola. E esse aqui também é uma delícia de carne. Tem que baixar a cabeça. Aí, pessoal. Nosso amigo Japa engatou um aí agora. Tá trabalhando virado em zóio aqui, ó. Aí no tamborete. Olha o tamanho do bagre. Não acredito que é um bagrão. Olha lá, ó. É marrom, cara. Ai, ai, ai. Ih! Vermelho, é um vermelhão, olha, cara. Olha o tamanho. Olha o tamanho. Aê! Parabéns, Japa. Olha o miúdo, cara. Troquei. Olha só que coisa agora. Linda, cara. Ei, olha eu que fiz, ó, cara, lá na oficina, ó. Eu que fiz isso aqui, ó. Eu pintei o olhinho e tudo, ó. Top. Mostra aqui pra galera, Japa. Olha, vamos abordar que isso aí é cardume, cara. Ó. Cabeleira fishing. Olha aí. Ah, bicho velho. Vamos ficar aqui, vamos embora. Muito bom, cara. Que peixe grande, cara. Ótimo, ótimo. Valeu, Giba. Erga um pouquinho aí, Giba. Depois eu te ajudo. Só pra mostrar o tamanho do baita. Mais uma ação do Wagner. Olha o tamanho. Cara, que... Cara, pensa num porco bonito. Panela, tá, né? Parabéns. Olha aí, cara. Olha aí. Vou botar um micro jig maior, cara. Olha aí, mais um. Fizemos um engodo aqui, fizemos um segredo aqui que depois nós não vamos revelar. Mas é um atrás do outro. Será que pega um ao vivo aí pra mostrar? Vamos ver se dá certo. Não pode. Rápido,
Ah, não pode. Vai perder. Ah, não pode. Ah, não, não, já tinha durado o transol ali, ó. Já tinha durado o transol ali. Ah, não. Ei, pode sair daqui. Pode sair daqui, Rubens. Rubens veio aqui no meu lugar pegar o meu baiacu. Não, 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 não. Não, não, isso aí tá errado. Parabéns, Rubens. Ai, valeu, rapaz. É, ergue um pouquinho ele ali. Só pra nós mostrar pra galerinha. Tá bem sol, hein? Olha aí, ó. Olha o tamanho do baiacu. Já tinha torado o transol já. Cara, e eu acabei de falar, vai entrar o baiacu. É, sim. Que coisa boa. E se encostou os baiacu aqui agora? Olha o tamanho da pecinha que entrou aí agora. Vou soltar. Vou soltar. Bem bonito, um baiacu, um pampo e entrou esses roncadorzinhos, dois olhos de cão, né? Um vermelhinho, né, Rubens? É isso aí, pessoal. Estamos se aprimorando aí na próxima, nós vamos mais equipado, né, Wagner? É, deu boa. Deu boa.